Do Tricolor de Aço. Um jogo difícil, né? A equipe do Asa tem conseguido bons resultados, não é à toa. A gente sabia da dificuldade de seguir o jogo. Nossa, o professor passou para nossa semana aí todinha sobre o que seria. Um jogo difícil, né? Detalhezinho da bola parada que eles fizeram no primeiro tempo, conseguiu sair na frente, mas a nossa equipe, como sempre, com muita disposição, com muita vontade, isso é uma coisa que não está faltando nunca nesse time aqui. E, graças a Deus, a gente conseguiu empatar e somar mais um ponto importante. Como é que foi ficar fora, Lima, desse compromisso aí, o último, antes da parada? Rapaz, difícil, né? Difícil de aceitar, até porque concentrado, pronto para vir pro jogo. E no despertar da manhã hoje, com bastante dor no joelho, me incomodando muito, até vim fazer um teste antes do jogo para ver o grau de limitação que estava me dando, e realmente estava me incomodando muito. E claro que é muito triste ficar assim fora de um jogo, ainda mais de um jogo que vem numa sequência muito boa, mas tem que ter cabeça também, saber o momento de dar uma recuada para poder dar uma recuperada. A sequência é muito pesada e vamos trabalhar bastante nesse tempo que a gente vai ter agora para recuperar todos aí e a gente voltar com força máxima. Esses 20 dias para vocês também vai servir também para trabalhar mais após essa semana de folga, trabalhar mais a equipe, melhorar o posicionamento de vocês para o resto da competição, que vai ser uma competição longa. Não, bastante, né? Que nem o professor passou para nós a programação já, né? A gente vai ter uns dias de descanso aí, até merecido, né? Pelo primeiro semestre muito intenso que nós tivemos. Então a gente tem que descansar bem para a volta dos trabalhos, a gente trabalhar com toda a intensidade que a gente vem fazendo, porque como você falou, a sequência é muito forte, é uma sequência desgastante. E agora, se Deus quiser, depois que a gente voltar ao trabalho e voltar aos jogos, a gente vai parar só. Se Deus quiser primeiro o acesso, vamos em busca dele, logo depois, consequentemente, vai ser o título. Se essa parada não atrapalha você, não é questão do ritmo de jogo? Não, acho que não. Até porque a gente vê, que nem eu falei, a gente teve um primeiro semestre muito intenso de jogos. O professor Marcelo, desde quando chegou agora, que ele está tendo um tempo para trabalhar um pouco mais a equipe, mas mesmo assim é um pouco limitado o trabalho. Agora, como eu falei, vem no momento bom essa pausa para a gente dar uma recuperada, tanto na parte física, que está sendo um desgaste muito grande, e agora depois voltar a trabalhar com força máxima, todo mundo recuperado, focado, a gente dá sequência no bom trabalho que a gente vai fazer.